Fafá, seus loucos de papelão com cola bastão. E hoje estamos aqui mais uma vez novamente. Vamos falar aqui daquela famosa caixa que chega aqui pra gente todo mês. Só que esse mês aqui não é uma, mas são duas. Uhul! Porra, enviaram duas caixas pra você? Não. Vai chegar duas caixas esse mês? Não também. É porque uma é do mês passado, outra é desse mês. Tivemos algum problema ali com a entrega, o endereço estava errado, mas tudo se resolve com as palavras. Quer dizer, às vezes não. Então falei, porra, já vou mostrar as duas de uma vez, já que ficou faltando no mês passado, já mostro as duas desse mês aqui. Sem muito mistério, sem muito... Na verdade, tem mistério, né? Você não sabe o que que tem. É verdade. E vamos lá, a do mês passado, velho. Foi uma pena não ter chegado antes, porque ela veio dois fumos muito bons e talvez até, se vocês quiserem, eu gravo pra vocês. Veio aqui, ó, a Dahlia Joker 777. Mas por que o 7? Porra, além dessa daqui, veio também a Chuck Norris, porra. Essa daqui é fodida de boa, as duas inclusive são. E veio uma clássica aqui, uma mentazinha, caso você queira fazer aquela misturebas, tá ligado? E claro que não pode faltar aquela Gold Smoke aqui, o limão verde. Porque não conheço limão de outra cor. Mentira, o siciliano é amarelo. Como não pode faltar aqui de costume, temos o Misture Fuma, que dessa vez é o Hallucination. A Dahlia Chuck Norris, mais a Gold Smoke e limão verde, meio a meio de cada. Vai ser um limãozinho com uma manga aí. Nunca tinha imaginado em fazer limão com manga. Inclusive, nem existe suco disso. O copinho que vem todo mês aqui, é claro, também. Temos aqui também, ó, o brinde desse mês. O Rochezinho, porra, é da Enigmata? Enigmata. Ah, olha aí. E aí, ó. Porra, e aqui dentro da caixa? Acho que não faz parte. E temos mais um quilo de carvão aqui que vem todo mês também pra vocês. Porra, caso vocês queiram a review de alguma dessas daqui, pede aí nos comentários, porra. Porra, caso vocês queiram uma review da Chuck Norris, deixa aí hashtag Deus. Caso queira da Joker, deixa aí hashtag palhaço. Olha que legal. E agora estamos aqui com a segunda caixa, que essa caixa é desse mês aqui, mêsinho de abril. E vamos ver o que, que tem nessa daqui, né? Porra, olha aqui a novidade. Gold Smoke em caixinha de 50 gramas agora. Mas vinha 50 já no pote, mas agora é em caixinha. Caixinha da hora. Tropical Fusion. Caso você queira saber do que é, corre lá no blog do Arguile, que lá tem review dela. Então, você pode saber melhor do que eu, inclusive vou ter que dar uma assistida lá pra saber do que é. Ou fumar também, né? E aqui na caixa temos também mais uma Sir Bentley Fresh House. Porra, deve ser aquele house branco, que você não aguenta ficar com ele 2 minutos na boca e gospe. Ele só é gostoso os 2 primeiros minutos. É bom pra tomar água. Você coloca água normal na boca e o house, ela fica gelada. Yes, science! Deixa eu colocar o copinho aqui. Esse aqui veio o copinho também. Amém. E olha aqui, temos mais uma Zig Yellow Starburst. Ah, essa aqui é bom, maracujazinha. Essa aqui eu sei que é maracujá, porra. E é um maracujá do caralho. A Zig só tem uma pequena reclamação. O saquinho é uma merda de se abrir, mas nada que uma tesoura não resolva. E eu acho que eles tinham que conseguir dar um jeito de estender um pouquinho mais o sabor, velho. Não é pouca coisa também, tipo, até uns 40 minutos tá suave. Mas passou dos 40 ali, já vai dando aquela decadência que você já fala, porra, fazer outro rocha aí. Mas, mano, os 40 minutos são bem aproveitados, porque é um sabor muito bom. Que demais! Opa! A Dahlia Strong Stallone. Caralho, olha lá, olha lá. Esse é pimpa, hein? Então mais uma hashtag aí, caso vocês queiram que traga, ó. Hashtag Schwarzenegger. Eu nem sei falar e quero ver vocês escrever sem pesquisar no Google. Vai ter que escrever do jeito que você acha que é e foda-se. E aqui vamos ver o que é no Mistura e Fuma desse mês. É o Slide. 2/3 de Tropical Fusion e 1/3 de Yellow Starburst. Essa parece que dá bom esse mix aqui, hein? Talvez exista suco dessa. Esse mês, o brinde não foi o melhor brinde de todos do universo, mas garanto que você precisa disso. São borrachas, meu irmão. Duas borrachinhas de roche e duas borrachinhas de mangueira. Você vai falar, nossa, mas borracha é um bagulho tão bosta. Mas aposto que tá faltando aí no seu setup. E dentro da caixa temos também mais 1 quilo de carvão aqui, porra. 1 quilo de carvão, acho que dá pra você passar um mês tranquilo. Dá pra fumar um roche por dia. Um roche por dia, porra? Aí dá pra fumar um roche todo dia com carvão. Não, não dá. Mas também fumar um roche por dia, você tá avacalhando, né? Porra, lá pra frente quero ver você, seu pulmão. Não fuma, porra. Porra, e é isso então. Mês que vem, se não me engano, é o mês do alumínio. Porém, no mês do alumínio passado, veio um brindezinho junto. Porque quando vem alumínio, não vem brinde. Porém, veio brinde no mês passado. Pode ser que esse mês venha brinde também. Eu acho super justo as coisas que vem no combo da Ruka Dealer, tá ligado? Eu também. Vem novidade, vem coisa que você talvez nem tenha na sua tabacaria aí próximo. Lançou a Dahlia, eles já tinham lá pra botar no box. Essas da Dahlia eu não vi em mercado nenhum ainda, em loja. Inclusive faz tempo que eu não vou, então por isso talvez. Corre lá, faz aquela assinatura bacana e se você usar o cupom Planeta Tufi, você já ganha 50 gramas de essência grátis, que não vem na minha, não sei o que vai vir na sua. Mas só vale na primeira compra, hein? Se você não sabe se é legal ou se não, dá uma
uma chance. Pô, eu garanto pra você que você vai gostar. Você sempre fica todo mês, caralho, o que será que vem esse mês, mano? O que será que vem esse mês? Puta que pariu. Você fica ansioso pra caralho. Então é isso, rapaziada. Ficamos mais uma vez aqui novamente. Espero que vocês tenham gostado. Pra quem não gostou, foda-se. Mas então, rapaziada, a gente tem cupom de desconto aqui pra vocês, pô. A gente tem cupom de desconto da Claudio Ruca. Temos cupom de desconto do Narguileiro. Temos lá no Tio Bob, temos na Era aqui os panos macios, porra. E também temos aqui o cupom de desconto da Rucadilha, que eu mencionei agora há pouquinho, mas tá aí pra vocês novamente. Então é isso, até a próxima e um forte... Vai tomar no seu cu.